Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estou aqui novamente no Skyrim depois de alguns meses, uns 2, 3, 4 meses da última atualização. Vim trazer informações, novidades para vocês. Tá chegando, ou melhor, já chegou a versão 3.7 Max, por que não a 4? Porque para lançar uma versão 4 tem que ter muita coisa nova. E basicamente o que eu estou trazendo nessa atualização 3.7, melhoria em interiores do mapa, que realmente algumas as construções gerais estavam muito igual uma com a outra. Melhoria nos NPCs, mais variedade de NPCs, mais variedade de corpos de NPCs, mais lugares, melhorias no gráfico, física. Coloquei bastante efeito ray tracing. Vocês vão estar vendo alguns videozinhos simples aí que eu fiz. Então tá um pouquinho pesado. Mas em geral, essa atualização foi mais focada em NPCs, construções e gráfico. Não coloquei nenhum tipo de magia nova, essas coisas assim. Eu foquei 100% naquelas lacunas que a gente tinha. Então, você que for jogar agora, aproveita essa nova versão. Para apoiadores novos e antigos, pode ficar cegado que vai ter um descontinho aí pra vocês. Pra quem tá chegando do nada nesse vídeo e não conhece meu canal, o meu modpack é só pra apoiadores. Se você não gosta disso, você não precisa apoiar, basta você assistir os vídeos aí que já tá ótimo. Vocês podem apoiar pelo Patreon ou diretamente lá no meu Discord. Com essa atualização 3.7, provavelmente eu vou mexer menos agora, menos ainda na versão Special Edition. Agora eu vou focar em mods, em modpacks para outras versões. Principalmente o modpack para PC fraco agora, eu vou iniciar ele. Já era para ter iniciado, mas vou começar agora. Vou também começar a ver de fazer um modpack para Anniversary Edition e dar uma focada nela. E é isso, rapaziada. Queria trazer mais novidades, mas por enquanto é isso. Atualização nova, tem bastante coisa. Eu acho que eu incluí mais de 300 mods diferentes. Então, eu acho que vocês vão gostar. Inclusive, esse vídeo eu tô fazendo agora até usando um novo editor de vídeo. Então, também é um teste aí pra gente saber. Mas eu vou voltar a fazer mais vídeos. Atualizações, como eu disse, provavelmente desse modpack em específico vão vir menos ainda, mas eu vou focar agora em mostrar o conteúdo em si que tem nesse modpack. Belezinha, rapaziada? É isso. Muito obrigado por assistirem. Tamo junto. Valeu, falou e até mais.